oração no nome de Jesus. Então quero ver tu dançando para Jesus. Tem alguém cansado aí? Quem está cansado, levanta a mão. Agora quem não está cansado, levanta a mão bem alto. Quem vai dançar, levanta mais alto ainda. Então vamos celebrar o Senhor dizendo: vem, Senhor, encher esse lugar com tua glória.
Respira bem fundo. Respira bem fundo. Fala, respira. Fala para ele assim, não acabou, querido. Fala. Não acabou. Está preparado para a palavra do Senhor agora? Está preparado para receber muito mais de Deus? Amém? Amém ou amém? Está preparado para ver Deus falar? Então eu quero ver você aplaudir ao Senhor pela vida do Tiago nessa hora. Bem forte, bem forte, bem forte, bem forte. Mais forte que você puder, em nome de Jesus. Agradecer a todos que estão aqui presentes.